Náutico! Saudações alvirrubras, aqui quem vos fala é o Bizu. Estamos passando por aqui para parabenizar, né, os aniversariantes do dia, né? E pedir para o nosso torcedor alvirrubro se inscrever nas páginas do programa Náutico do Coração. E participar, porque participarão dos sorteios, né? E é o único programa de rádio que é exclusivamente alvirrubro. É um programa do nosso Timbu, né? Notícias, ocorrências, o que acontece dentro do nosso dia a dia está no nosso programa Náutico do Coração. Saudações, Davi Rubens, um beijo no coração de todos, fiquem com Deus. Abração! Náutico! Vamos cantar o hino Náutico, hit de samba, simbora! Manda pura paixão! Da união! A união de duas cores mágicas nasceu a força e a raça, vermelho de luta, branco de paz. Olha, não esquece de amar. Na união de sete letras mágicas, ele é um felizão. Nasceu o time que canta, que manda e desmanda, que faz o nosso carnaval. Na união, a união de duas cores mágicas, nasceu a força e a raça. Vermelho de luta, branco de paz. E olha, não esquece de amar. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Tropical FM. Náutico! Náutico!